dia, a Bíblia nos conta uma história lá no livro de Mateus, capítulo 14, onde se encontravam 12 homens dentro do barco, pelos quais eram discípulos de Cristo. E eles puderam ter uma experiência sensacional de ver Jesus andando sobre as águas. É tanto que todos ficaram aterrorizados. Virgem, é um fantasma. E Jesus falou: sou eu, não tem mais. E dentro daqueles 12, teve um que falou bem assim: se és tu mesmo, Senhor, faça-me ter contigo sobre as águas. E esse homem chamado Pedro, ele pulou e ele andou sobre as águas. Só que eu quero destacar aqui um ponto bem interessante, que andar sobre as águas, só pode andar sobre as águas aquele que toma iniciativa, aquele que se propôs a pular. E aqueles 11 ficaram só olhando a iniciativa de Pedro. Bem assim, tem pessoas nas nossas vidas